Aí o... Não tem não. E nós vamos lá, né?
negócio? Estão pedindo um carro na prefeitura. Oi? Sexta-feira, mesmo, pessoal. Sexta agora? Eu aposto dois times, Grêmio ou Palmeiras. Os dois times. Palmeiras. Aí, ó, tá gravando, hein? Ah, então grava aí, ó. Filma aqui, ó. Joga São Paulo, uma grade de cerveja comigo. E o Gago é São Paulo e eu sou Cruzeiro, mas uma grade de cerveja. Beleza? Esqueci. É a aposta filmada pra depois. Eu não tem conversa piada. Hoje eu me deu 10, pô! Ô, Gá! Ô, Gá! Tá filmado aqui, hein? Ô, Pereira, vá! Se eu sou mulher, é o carroça, eu não fico. Você falou que eu não? Filmado aqui. Campeão! Aqui, ó, filma aqui, ó. Campeão! Você é Cruzeiro, São Paulo, não quer cerveja. E quando o Flamengo e Mineirão, se você me der um empate, eu tô dentro da porta. Quê? Flamengo, Cruzeiro, Maracanã, Mineirão. Palmeiras, não. Um empate. E outro aqui é São Paulo contra a Corre, é o contra todos. Se fosse o Carlinho, tinha dado só uma botinada. Mas não deveria. Carlinho, Carlinho, não. Carlinho, não. Perol. Meu chegado. Eu chamo de Carlinho, quem conhece com o Carlinho? Carlinho é meu chegado. Não, Luciano é meu chegado, não faz isso. Eu só vim pra cima. Vagabundo. Que reserva, cara. Não, vale a pena. Por isso eu vou aceitar um trem desse. É uma coisa que falou, engraçado. O técnico tira. Esse corre vai desgraçar, hein? Vai correr essa puta que pariu. Mas é quase normal. Eu tô não, ele não, você corre. Jogou no fundo, eu agarrei ele por aqui, ó. Não. Eu segurei no ombro. Você é corre demais, ele. Bora na frente, rapaz. Agora não, eu não paro, jogou na minha frente. Ah, mas você jogou no lugar errado ali, ué. Lateral, velho. É o que estava sobrando. Não. Qual tá preferindo, bobo? Lateral? É pior, rapaz. Não, porque eu fico mais quietinho lá atrás. Ah, mas lá tem o Varela. Você tá me jogando lá, né? Quietinho lá dentro. Aí a marca tá assim, só assim. Aí ele vai no estacionamento, você entra dentro do banho assim, aí depois você passa dentro da mata, aí você passa lá. Aí tem até um avião que você tá aqui esquiando, você dá uma coisa assim, é demais. Excelência da pelada. Aqui, que, bonito, ó. Que da pelada antes, a pelada aqui joga no bom sucesso. Joga no bom sucesso. Bom sucesso. Ah, você tá olhando. Tá vendo? Joga no sucesso também? Não, eu não faço os dois. Quem aí, ó. Paulo, boleiro, não sou boleiro, não. São Paulo, no bom sucesso. Você não sabe como que é o bom sucesso. Aqui direto em Felisburgo, aqui, ó. O Muricy joga com esses três zagueiros. A zaga do Palmeiras. Tá bem, rapaz. O Palmeiras é zagueiro. Zagueiro do mundo. Ele pega o Palmeiras.
Galinha, esse campeonato é o campeonato mais feio. O mais equilibrado até agora é essa. Aqui não, é o ano atrás. Pode chamar aqui a falar de todos os clubes. É o campeonato mais feio que tem. Ah, é o Grêmio que tá na frente. Vamos supor que o Cruzeiro ganha, tá tudo igual, né? Não, que tá aí no quadro é meu Grêmio. Não, senhor. Quem está mais tempo é o Cruzeiro. Quem está mais tempo é o Cruzeiro. É o tempo que está, não. Esse pé. Meu time é feio, a zaga é pesada, o ataque é ruim e tal. Nós não temos lateral. Só não pode ter medo, só se for do goleiro, mas acertou.